Não, não quero isso aqui. Gente, estão voltando, tá? Qual que são as consequências quando a gente tem o acidente de trabalho, né? É, a gente tem algumas situações, a gente já comentou isso tanto na minha disciplina e creio que vocês viram em algumas outras. Então, a gente pode afastar temporariamente o funcionário, então isso é uma consequência muitas vezes ruim, tá? Porque muitas vezes ele não consegue continuar desempenhando a sua função. Mas às vezes a gente não é só temporário, às vezes é para sempre. E isso normalmente para a empresa acaba não gerando tanto ônus, mas vamos supor, tá? A Vilma tá indo trabalhar, se acidenta, quebra o pé, tá? E aí ela fica afastada por 10 dias, é o tempo de atestado dela. O que que acontece? Não vai ninguém para substituir. Ela não recebe pelo INSS, é a empresa que arca. Então, isso tudo precisa ser pensado. Então, às vezes, a gente até pensar, tipo, ah, os meus funcionários entram 8 horas da manhã. Só que a gente for pensar das 7h30 às 8 horas, as ruas, as avenidas e tudo isso, tá bombando, né? Então a gente consegue, como que eu vou dizer? Às vezes, se eu vou falar, ah, vamos colocar 9 horas, eles entram e eles saem às 7. Parece um horário ruim? Ok, mas se a gente for pensar, e o que eu evito de acidente de trânsito, de congestionamento, a pessoa sair um pouco mais tarde de casa, não precisa sair tão antes, não vai ficar tanto tempo no. Então, são coisas que às vezes é uma pequena mudança na cultura da empresa acaba me trazendo benefícios, né? Então, eu posso pensar nisso, tá? Então, isso é uma solução que eu estou dando, né? Mas a gente tem aí as consequências e isso pode trazer problemas para a empresa mesmo de custo, tá? Porque muitas vezes eu não vou conseguir substituir. Ah, a pessoa trabalha no frigorífico, cortou um dedo, tá? Mas. Cortou o dedo e ficar ali 5, 7 dias com o dedo costurado, depois sim voltar a trabalhar. Só que nesse tempo de 5 a 7 dias, a empresa trabalha com um funcionário a menos. Tá? Então é muito importante a gente pensar com relação a essas situações e tentar sempre trazer soluções. Tá? Eu dei o um exemplo porque do acidente de trabalho no percurso, porque ele é considerado um acidente de trabalho, como a gente viu no vídeo, e a gente vai ver nos próximos slides também. E aí, a gente tem três tipos de acidentes básicos, tá? Então, eu tenho o tipo típico, o atípico e o de trajeto. Quando eu falo típico, é aquele mais comum na empresa, tá? Ele acontece normalmente na empresa ou ali no seu arredor, tá? E normalmente durante o expediente do colaborador. E quando que acontece normalmente esses acidentes? Quais são os motivos ou as ações que podem levar a esses acidentes a acontecer? Principalmente imprudência. Olá, comigo nunca aconteceu. Lembra que a gente conversava muito semestre passado? Ah, isso nunca aconteceu. Não vai acontecer comigo. Ah, não dá nada. Igual eu subi agora aqui na cadeira, né? Eu podia ter caído, podia ter derrubado o computador. Né? Era um acidente, por mais que eu não ia às vezes me machucar, mas eu ia perder um bem meu, não é nem da escola, é meu, tá? Então, além disso, tem deslizamento e enchente também, que também pode se ocasionar aí, tá dentro dos acidentes típicos. Além do acidente típico, eu tenho os acidentes atípicos, tá? Que vai acontecer, que ele é bastante específico e ele normalmente acontece pelo processo de repetição das atividades. Então, está muito relacionado aí, principalmente com as doenças do trabalho. Isso. E aí, a gente tem algumas situações, por exemplo, atos de agressão. Então, é atípico, gente, um funcionário bater no outro, tá? Isso é atípico, mas pode acontecer. Um sabotar o outro, igual a gente tem o caso daquela cervejaria, que a gente até hoje não sabe o que realmente aconteceu, se foi sabotagem, se não foi, mas aquilo ali poder. Não, se eu, ele, ela. Pode ter gerado os acidentes de trabalho, que teve funcionário que se contaminou, né? Por um ato de sabotagem. Então, isso é uma situação também. Além disso, contaminação durante o trabalho. Então, agora a gente tem a COVID, tem a gripe e tem outras doenças que podem contaminar e trazer algum
problema ou situação para o funcionário, tá? Até mesmo reagentes químicos, entre outras coisas que às vezes, muitas vezes a gente deixa de falar, né? Ah, não dá nada, não precisa usar máscara, não. Vou pintar lá um carro, não vou usar máscara, tá? Pode ser que no primeiro dia não dê nada, no segundo dia não dê nada, mas e depois, né? Ou você vai ficar muito doido, tem gente que gosta de ficar, né? Nada contra, mas não no horário de trabalho, tá? E aí, acidentes atípicos também, que são normalmente destinados à alimentação, no tempo de alimentação e tempo de descanso, que é aquele intervalo que a gente tem ali de 1 hora, 2 horas, ele sempre depende da empresa, né? Hoje em dia é todo mundo quase 1 hora, né? Dificilmente é mais do que isso, porque a empresa acaba usando da lei a seu favor sempre, tá, gente? Não é que ela é má, mas ela vai fazer sempre o que ela pode para diminuir custo. E além desses, a gente tem os acidentes de trajeto, né? Que vai acontecer do deslocamento da casa do funcionário até a empresa ou o contrário. E pode ser tanto no veículo próprio, como também no transporte público. Isso também é bem interessante. Então, se o ônibus bater, você se acidentar, se machucar, é um acidente de trabalho, gente. E até a gente estava conversando ontem na outra sala ali no ar, tem pessoas que passam por essa situação, que se acidentam, e às vezes a empresa não faz o CAT lá, que vocês já devem ter ouvido falar, né? Que a gente vai falar um pouquinho mais depois. Precisa fa fazer o CAT, tá? E tem 24 horas para fazer e entregar. Então, isso é muito importante para não gerar problemas. Igual até no funcionalismo público, a gente tem um pouquinho diferente para quem a gente manda, tudo isso. Mas a gente tem que falar, tá? Eu até estava pensando no meu segundo ano dando aula aqui. No meu segundo ano, no primeiro de concurso. Eu sofri um acidente feio vindo, mas feio mesmo. Vindo trabalhar. Eu não me machuquei muito no outro dia, tanto que no outro dia eu já fiquei dando aula. Mas talvez se eu fosse um pouquinho, tipo, ah, eu resolvo tudo, que é uma coisa que eu tenho comigo. Eu teria ficado alguns dias afastado e teria que ter sido considerado como acidente de trabalho. Eu dei PT no carro que eu bati, o carro não meu, o outro carro deu PT e ele bateu ainda em um outro carro, só para vocês terem ideia. E o meu quase deu PT. Eu devia ter ido atrás para tentar fazer da PT, para daí eu perderia menos, né? Enfim, mas tudo bem. Tô viva, tô bem. Fiquei tudo roxo, mas no final deu tudo certo. Eu acho que eu não vim trabalhar porque não tinha como, gente. Eu tinha que esperar todo mundo ir, porque senão acho que eu tinha pego um táxi vindo, porque aqui é, ó, não bate muito bem, não. Vocês já perceberam isso, né? E aí, né? Cada um desses acidentes, o de trajeto, o atípico e o típico, eles são bastante diferentes entre eles, tá? Eles têm características bastante distintas. E aí eu consigo fazer essa verificação, entender o que está acontecendo, qual é esse acidente. Ai, gente, não sei. É muito mais fácil determinar esse acidente de forma mais fácil, tá? Porque eles são bastante diferentes entre eles, tá? E aí, né, sempre deve ser seguido um padrão de aviso, de preenchimento do CAT, fazer a comunicação do acidente de trabalho, isso é muito importante, tá? E isso vai auxiliar vocês também a fazer as avaliações do que a gente pode fazer para minimizar. Vamos supor, você tem uma empresa que todo dia dois, três funcionários se acidentam na volta para casa. Por que que isso acontece? Vocês vão ter que avaliar. Não é normal. Um acidente, gente, ok, de vez em quando. Ora, todos os dias, algum problema está tendo. Então, a pessoa não está se alimentando direito. Gente, às vezes parece bobeira. Ah, mas o que que tem a ver? Eu tenho que ter. Ela está sob a minha responsabilidade. Até chegar na verdade, normalmente é 1 hora, até 1 hora depois que sai do trabalho, 1 hora antes, né? Que a gente considera, dependendo da localidade. Tá? Que a gente não, né? Que é legislação. Então, é bem interessante a gente pensar e aí pensar em possíveis soluções para isso. Olha. Ah, tá certo, que eu cliquei lá, beleza. E aí a gente vai entrar nos aspectos sociais. Então, eu quis trazer um pouquinho sobre o que é o acidente de trabalho para a gente
poder discutir um pouquinho sobre esses aspectos sociais. Eu estou dando aula de lado, mas qualquer coisa você me fala, tá? Então, quando a gente fala de acidente de trabalho, a gente tem que entender que o acidente, ele existe desde que existe o homem. Não é de ontem, não é da revolução. Na verdade, a revolução melhorou os acidentes de trabalho, né? Mas piorou algumas coisas, mas melhorou outras. Né? Então, isso a gente tem que ter esse entendimento. Então, ele faz parte da nossa vida como um todo. Isso desde um esporte que a gente pratica, desde uma. Ah, eu vou fazer uma... cozinhar para os filhos, para a família, para o marido, isso daí pode, não é acidente de trabalho, mas é um acidente. Né? Então, isso tudo pode ser gerado. E são eventos, né? Não é uma coisa que acontece sempre, por isso a gente chama de evento, é algo fora do comum, tá? Que vai acontecer. E por isso que muitas vezes ele acaba sendo considerado um problema social. Muitas pessoas não levam isso tão afinco, não, muitas vezes não considera como um problema social. Mas por que que a gente vai considerar como um problema social? Porque a partir do momento que alguém se acidenta, vamos pensar que ninguém tem plano de saúde. Para onde que vai esses seres humanos? Para o hospital? Quem que paga para o hospital funcionar? Nós, através dos nossos impostos. Então, isso gera. E aí pode gerar outras coisas. Igual agora a gente está no momento de Covid. Não está tudo parado simplesmente porque não quer que as pessoas se contaminem. Porque se todo mundo se contaminar, será facinho, já tá, tinha acabado essa história. Só que a gente não tem leito dependendo da quantidade. E aí, cuidando da circulação de pessoas, o que que acontece? A gente reduz os riscos, os outros tipos de acidente, que não o acidente através do. O acidente não, contaminação através do Covid. Não sei se vocês reparam, gente, eu não vou para balada, tá? Mas eu sempre tô ligada aí nas coisas, eu não sou baladeira, eu só vou para a igreja. A igreja, vocês podem. Eu tô lá. Mas vocês podem ver que voltou a funcionar os bares até 11 horas, essas coisas. O tanto de acidente que já voltou a acontecer. Não, deixa eu comandar lá. Mas não era até 11 horas da noite, né? Então, diminuía o tempo que as pessoas acabavam bebendo. Não é que elas deixavam de beber. Não, gente, meu irmão é baladeiro, ele sai. E aí, ele vai pro rolê e tal, bebe, enfim. Mas 10 horas da noite eu tava em casa. Agora o povo vai até as 11, deu bar. Para de receber as pessoas às 11 horas e fica ali até meia-noite e pouco. E aí ainda as pessoas saem dali e vão para algum lugar, vão para algum rolê, porque daí já tá todo mundo cachaçado, né? O shopping, eu trabalho no shopping, tá? A parte da alimentação fica até as 10, aí tem uma choperia lá que sexta-feira ficou até meia-noite. O shopping fechado e a galera vai até meia-noite, sabe? Pela boca, né? Pela porta principal. Mas assim, vai a verdade. Ninguém entra depois das 10, mas quem tá lá. Não sai, não vai expulsar, né? Só se a Nossa. polícia chegar, só se tiver denúncia. Então, são situações que a gente evita quando eu penso na situação, né, de evitar esse conglomerado. Então, acaba sendo um problema social, tá? Então, porque daí se tem um acidente de trânsito, igual hoje, não sei se vocês viram, mas acho que foi bem feio o acidente. Tanto que foi bem na hora que eu estava indo embora de manhã, meio-dia. Um motoqueiro bateu num caminhão. Subindo de Biporã. Vindo de Biporã para cá. Ó. É, eu Oi? vi. Quem falou? A Ana Rosa. Não. Eu sei que por mim passou uma ambulância, um carro de bombeiros em 5 minutos. Uma ambulância, um carro de bombeiros e aquela que eu acho que é o que leva o médico. Ah, Que é realmente. a caminhonete. Uma Não, enfim, só por mim, mas daí depois eu vi na reportagem, já tinha outra ambulância, já, então assim, foi feio. E aí a pessoa provavelmente devia estar trabalhando, né? Então imagina, não tem leito, não tem nada, e isso vai gerando confusão. O trânsito para, atrasa quem está indo, quem está vindo. Então são todas situações que a gente pode tentar pensar para melhorar e sair dela, Sim. né? E diminuir aí os problemas sociais. E aí os acidentes, eles não acontecem por uma única causa. Igual eu comentei aqui, igual eu subi agora na cadeira para arrumar o computador. Se eu caísse dali, seria um acidente de trabalho.
Quebrou o pé fazendo essa parada aí. Ela foi se pegar uma manta no guarda-roupa, ela puxou, ela caiu, caiu na fila do tornozelo. Tô três filhos no tornozelo. Tá sobrando até hoje, coitado. Mas, não, é que eu subi agora para tentar arrumar o computador para vocês poderem ver os slides, né? Daí eu subi, aí ela falou, vai cair aí. Falei, vou dar aula daqui de cima, para ser de segurança na aula de cima, daqui de cima, né? E essa aqui, segurança. Aí vocês filmavam, né? Porque estava sendo gravado, inclusive, enfim. E aí tudo isso, gente, todos esses acidentes, né? Todos nós estamos sujeitos, né? Igual, por exemplo, eu poderia ter caído aqui, machucado o pé, torcido o pé, mas eu posso estar indo para o intervalo, por exemplo, escorregar e torcer o pé. Sim. Então, assim, é algo eventual que pode acontecer, mas todos nós estamos aí sujeitos. Sim. E o que que isso pode gerar? Quando eu falo de problema social, muitas vezes a gente pensa só econômico. Mas o que que isso gera uma pessoa que está trabalhando e se acidenta por causa do problema, por causa do trabalho? Né? O que que isso gera para a pessoa? Não existem, até procurei agora, eu estava montando a aula, não existem estudos muito específicos com relação a isso. O que isso gera no psicológico de uma pessoa? E hoje, a OIT, por exemplo, as organizações que trabalham com segurança do trabalho têm buscado essas informações. Cientistas sociais, né? Sim. Para tentar entender o que que acontece quando uma pessoa se acidenta. Não só o custo, mas qual o problema que gera. Porque, um exemplo, você se acidenta, você tem que ficar, você está trabalhando, se acidenta, tem que ficar em casa. Aí ou a mulher ou o marido tem que cuidar, os filhos têm que cuidar, já não tem ali a mãe ou o pai, né, presente daquela forma que era antes. O que que muda toda uma situação, todo um grupo, né, uma família... Né? Porque não tem mais aquela pessoa que fazer aquela determinada função. Então, isso tudo vai gerando problemas sociais. Tá? É, que dependendo da consequência que você fica, pode acontecer. Vai fazer a minha função, vai fazer melhor, ou sei lá, como que não precisa, ou até dependendo do acidente, tem empresa que fala que a culpa foi do próprio funcionário. Não pode botar a culpa, mas isso gera uma demissão ali na frente. Né? Vai ser sem causa, mas... Por falta da sua prevenção. Infelizmente acontece. E aí, mas a gente tem que pensar que um acidente ele é sempre raro. Deveria ser, pelo menos. Se não é raro, eu preciso avaliar. E vocês, como técnicos em segurança, vão precisar avaliar isso. Muito. Tá? O quê? A gente sai do normal, a gente desvia do normal quando a gente tem um acidente, né? E isso gera outras complicações ali no nosso local de trabalho, tá? É possível prevenir de todos os acidentes? Não é, tá? Então, assim, por mais que a gente estude, a gente busque, nanana, a gente consegue minimizar, mas evitar não, porque tem acidente que foge do controle, tá? Igual, por exemplo, lá em Mariana, aconteceu aquela situação toda, né? Aquilo poderia ter sido evitado. Mas e se tivesse tido um terremoto? A gente não tem como evitar um terremoto. E teria sido um acidente de trabalho. Né? Então, são situações que às vezes a gente fala assim, ai, tem como sim? Não, gente, nem tudo. Tem coisa que dá, mas tem coisa que não dá. Tá? Mas ainda nesse caso que são tipo causas naturais, ainda é acidente de trabalho? Sério? Você está no seu local de trabalho? É. A empresa. Aí, por exemplo, você está trabalhando, você tem um infarto. Assim, não morreu nada, é um infarto, foi fulminante. A princípio, a gente fala assim, ah, mas é um infarto, aí tem problema no coração. Mas pode ter sido gerado pelo estresse no ambiente de trabalho ou não. Então ele acaba sendo considerado como acidente. Então tem que fazer o CAT lá, normal. Tá? Deixa eu preocupar pra cá. Mas, gente, eu tinha certeza que estava carregado. É que esses aqui, assim, ó, que vem assim, ele vem um buraquinho para furar, mas não estou conseguindo. Não, está furado, né? Não, eu vou pôr lá naquela tomada lá mesmo. Vou citar essas coisas ligando, não tem problema. Mas eu já li. Mas... A partir do momento que eu começo a avaliar o que aconteceu, eu avalio qual foi a causa, por que aconteceu, o que eu poderia ter feito, o que a gente pode fazer,
eu consigo minimizar esses problemas, tá? E prevenir alguns, tá? Mas não todos. Então, a gente está falando bastante. O acidente, ele é repentino. Não tem como... Se for algo que eu prevejo que vai acontecer, não deixa de ser acidente, né? Mas eles podem estar associados a fatores específicos. Então, pode ser tanto a falta de cuidado, como um equipamento que não utiliza, uma situação que não faz ali no processo, um cuidado, tá? O sentido etimológico da palavra acidente significa evento não planejado, fortuito, né, uma causa de fortuito maior, imprevisto ou fruto do acaso, tá? Então, é bem interessante a gente estudar essa palavra, porque a palavra mesmo em si já determina tudo isso. Já explica tudo, né? E aí, quando a gente fala na linguagem comum, de senso comum entre as pessoas, a gente já está falando de algo como nefasto, maléfico, tá? E também aleatório, que podem ou não causar prejuízos e danos à saúde do funcionário ou de quem sofreu o acidente, tá? A gente fala de funcionário porque é segurança do trabalho, né? Mas poderia ser... Em geral, tá? Sem problemas, já resolvi. Pode ficar. Quem for ver minha aula na internet vai falar, gente, mas o que acontece com essa professora? Ela sai, ela para. Tem os alunos que ficam conversando. Nem pensei isso. Você nem pensou nisso, né? William, eu sou assim, tá? Por isso eu queria que você estivesse aqui, porque eu não precisava ficar dando aula no computador. Mas ela vai deixar demais. Ela fala que ela fala que então, calma aí, vamos lá. Então, de uma forma geral, a gente não consegue fazer o controle desses acidentes, tá? Porque, na verdade, se é acidente, então é algo que não está no nosso controle. Mas eu consigo antever tudo aquilo que pode gerar acidente. Então, por exemplo, trabalho numa empresa... Eu vou falar de alimentos porque é minha área, enfim. Trabalho numa indústria de alimentos. Essa indústria, ela me dá uma seguinte situação. Indústria de alimentos, a gente tem que lavar o piso, fica molhado o tempo todo, né? Eu posso escolher qualquer piso ali? Não. Tem que ser antiderrapante. Até eu estou dando consultoria num açougue, em Cambé, e a gente está construindo uma parte no fundo. E aí o menino, no domingo, me ligou e falou, Manu, eu estou comprando os pisos. Que piso que eu compro? Eu falei, você tem que comprar um branco antiderrapante.
e de fácil limpeza, enfim. Tá, beleza. Então, assim, são coisinhas tão... Ele tá montando, tá construindo. Então, é mais fácil do que você pegar um lugar que você tem que tirar tudo, piso e tudo. Mas, se for necessário, a gente tem que fazer. Então, isso é uma forma de antever um possível problema que pode acontecer ali na frente. Então, e Cambé, Cambé é um dos lugares mais fresh que eu conheci para conseguir... Alvará tem, mas não tem a liberação da vigilância. Ah, é trash. E aí a gente tem a situação do quê? Da Revolução Industrial. Né? Que foi quando... O que a Revolução Industrial traz para a gente? A gente tem o modo de... a gente deixa de ser artesão ou fazer ali com a própria mão, em pequena quantidade, e começa a fazer em séries. Então, a gente tem Fordismo, Taylorismo e tudo isso aí. Daí, o professor de sociologia... Como é o nome desse tema? Fundamentos do Trabalho. Tem mais a fundo, né? Vocês têm no primeiro semestre? Foi, Fundamentos? No nosso lá no terceiro. Então, mas sabe que eu acho que às vezes por um lado é até bom, porque daí você já entende um pouco do antes, né? Da indústria, pelo menos quase que na área de alimentos. Tem mais facilidade, né? Eu acho. E aí, apesar de facilitar o trabalho, existe uma situação, que daí surgem algumas doenças ocasionadas por esse processo, mas também acabam outras que não tinham. Né? Então, isso é muito interessante quando a gente fala da Revolução Industrial. Porque daí, o que começa a acontecer? Começa a entrar a história da tecnologia, das máquinas. Então, a gente pensa, ainda tem problema, tem isso, tem aquilo, enfim. Vai diminuir porque é máquina. Muito pelo contrário. Tem gente que perde o dedo, tem gente que continua perdendo. Antes era com a faca, agora é na máquina. Né? Então, isso tudo vem mudando tudo, né? A revolução ela vem e ela altera o trabalho também. Só que, a partir da revolução, apesar de terem os prós e contras, tudo isso, eu tenho uma situação que é, as pessoas começam a olhar o trabalho de uma forma diferente. Ela começa as instituições, não vou falar empresas, porque às vezes não, a empresa não tem essa visão, mas as instituições por trás, governamentais e etc., ela começa a entender que é preciso criar leis, que é preciso criar situações para que seja garantido o mínimo de trabalho, o mínimo de conforto para aquele trabalhador. Então, assim, a nossa CLT, por exemplo, é uma coisa que, para muitos, para quê? Né? Mas quem pensa isso normalmente são os patrões. Nada contra, porque eu também sou patroa, mas é verdade. Quem normalmente fala... Só que a CLT, ela dá garantias para o funcionário e preserva também o empregador. Desde que ele siga o que está ali. Né? Então, assim, às vezes a gente pensa, é ruim. Não é ruim, gente. É bom. Né? E, assim, ela permitiu muita coisa até hoje. Ela está mudando, aí, principalmente por causa do governo atual. Mas ela garante, ela dá muitas garantias ainda para o funcionário. Né? Então, isso é bem interessante, tá? E aí até aqui não fala, né, que existem inegáveis benefícios, né, que a Revolução Industrial trouxe para a sociedade moderna, mas este novo período, essa nova forma de produzir, acaba trazendo efeitos sociais adversos, como também o nível de produção de assistentes. Como mudou o processo de produção dos produtos? Aumentou, se aumentou a quantidade, se produz 10, hoje se produz 100, automaticamente isso também mudou em relação à quantidade de acidentes. Sim. Talvez não na mesma proporção, mas ele continuou acontecendo, ele não foi eximido. E aí, essa organização, né, do trabalho, depois da Revolução Industrial, ela acaba sendo responsável por esses sinistros laborais, por esses problemas laborais que acontecem também. Que antigamente era por causa que era tudo manual,
Então, as pessoas se portavam mais, mas talvez alguns acidentes eram menores, de menor extensão. Hoje em dia, a gente já tem acidentes muito extensos, né? Eu até vou tentar trazer uns vídeos para vocês bem cabulosos de acidente de trabalho. Eu não gosto, eu não vejo, eu deixo vocês verem. Eu tenho é... Mas assim, por exemplo, hoje a gente tem os silos, né? Que é onde guarda os grãos. Gente, caiu ali dentro, é quase que tchau. Acabou. Então, assim, e por que que a pessoa entrou lá dentro? Para limpar, mas será que não tem uma outra opção? Será que não tem uma outra situação? Ah, né? Tá aí, mas lá que tá podendo ir embora. O cara da... que aconteceu esses dias, conheci por Deus ainda. A empresa que os funcionários passaram mal com os produtos dela na caixa d'água que eles estavam usando para lavar. E desmaiaram assim, se não fosse a corda, eles tinham despencado, a caixa estava vazia. Gigantesco. Falei para o DTF. Passaram mal, nossa, mas foi terrível. Eu vizinho e eu, a empresa era também vizinho nosso. E aí gera problemas. E às vezes não é culpa da empresa. A empresa deu tudo, deu máscara, deu tudo. Só que às vezes você acaba, igual eu falando, eu por mim, eu estaria assim. Estaria mesmo, gente. É horrível ficar falando com vocês online, enfim, com a máscara, mas tudo bem. É, fazer o quê, né? E. Não, eu não posso. De jeito nenhum. Você tá doido? Ainda mais gravando lá. É. Mas isso tudo gera. Eu sei que eu tenho, ó. Tenho o alquinho, tenho o papel ali para limpar a mão, para limpar as mesas. Então, é isso tudo é para garantir, mas não necessariamente todos vão utilizar. E necessariamente vai garantir 100%, né? É, com relação a isso, mas eu tô falando com relação a. A gente normalmente a empresa dá, mas a gente muitas vezes não usa, né? Isso é verdade. Tem muitos casos assim, eu trabalhava com essa gente. Vixe, que humor, capacidade. Da galera daquele processo da empresa. Empresa e... dando luva, o cara começou com um carro com medo da mão. Não, mas a empresa não tem assim, outro que não sabe. E aí é essa frase que tem aí, a primeira frase desse slide, que fala, é verdade que os empregadores, que normalmente é aqueles que têm um discurso dominante, né, que é o que tem o poder, ele refuta qualquer responsabilidade sobre ele, né, não é culpa mais do empregador, é sempre culpa do empregado. Só que isso nem sempre é verdade. Porque assim, o empregador ele te dá o EPI, o empregador te dá treinamento, mas o empregador também tem que fiscalizar. Não é simplesmente eu faço isso. Eu tenho que fiscalizar, por isso tem os técnicos de segurança do trabalho. Você é o chato e... Quem não é chato, gente, pode desistir do culto. Mentira. Quem não é crível, tipo assim, sabe, pega no pé. Às vezes é super legal, mas você, de uma forma diferente, você vai lá e faz esse papel. Tem que ser persistente, né? É legal. Muito legal. E aí, o que muitos empregadores fazem é colocam a culpa no empregado. Ah, ele não se cuidou, pode acontecer, tá, gente? Assim, a gente tem antigamente tudo era culpa do empregador, hoje não é mais da mesma forma, né? Então a gente tem que ter muito cuidado aí com relação a isso, tá? É, e aí, a gente ainda falando, né, da revolução. Então, com a revolução, o que começa a acontecer? Começa a mudar ali a perspectiva do acidente. Então, agora ele começa a gerar uma perspectiva de maior tamanho por causa da tecnologia, tá? E essa interação entre homem, tá, com a tecnologia, ele acaba possibilitando novas formas de acidentes que anteriormente não tinha, tá? E aí, né, a gente tem aí a transformação dos tipos de acidente. Então, antigamente era um corte, isso, aquilo. Hoje em dia, a gente já tem aí acidentes bastante complexos e grandes, né? E aí, eu até achei legal, eu não sou muito filosófica, tá? Apesar de a gente estar nem socióloga, não gosto muito dessa área. Mas é interessante que Marx, ele traz um pensamento que eu acho bem interessante, tá? Que, apesar de a gente ter a utilização da tecnologia, vai melhorar o serviço, né? Tem uma situação, a gente diminui a mão de obra. E, só que a quantidade de acidentes não diminuiu. Se a gente for pensar, a gente perdeu o funcionário,
aumentou as máquinas, mas os acidentes continuaram acontecendo. Tá? Gente, isso é um negócio. Abre ali, Bárbara. E alguém tentando abrir. É... Só tava a gente, Vamos lá. E aí, quando a gente fala, né, desse processo da revolução, do taylorismo, enfim, a gente, o que que as pessoas começaram, o que que aconteceu com, a, com os antigos funcionários? Eles acabam perdendo a sua profissão e o seu jeito de trabalhar. Por quê? Era, não era tudo cronometrado? Se eu for pegar o filme lá do Chaplin, era tudo cronometradinho, porque senão ia dar problema lá na frente. E tem que ser assim até hoje, porque senão dá trabalho. Então, a gente tem, né, a gente sempre trabalha em grupo, agora não está trabalhando tanto porque está online, mas tá, agora está uma bagunça. É, mas a gente tem esse trabalho. Então, o Augusto, a Bárbara e a Vilma, por exemplo, vão fazer um trabalho. Se o Augusto não faz a parte dele, a Vilma não consegue concluir. E aí? Então, por isso que precisa ser sempre muito bem organizado para, né, tentar evitar aí todos os tipos de problemas com relação ao trabalho. E isso pode gerar também, consequentemente, os próprios acidentes de trabalho. Tá? É... E aí, de certa forma, esses funcionários que acabam perdendo a sua arte do trabalho, que eram os artesãos, eles acabam sendo mudados, né, para maximizar o processo produtivo, para aumentar realmente a produção e, consequentemente, aumentar o lucro do empregador. Tá? Então, por gente, eu não sou contra, tá? Empreendedor, empresa, porque para a gente falando isso, parece que a gente é tudo contra. Não sou, sou super a favor, mas a gente tem que pensar que o ser humano, ele precisa, né, de outras coisas além do só trabalhar, trabalhar, trabalhar. Sim. É... E aí, a gente vê que desde lá do primórdio, a gente, né, desde o início até a Revolução Industrial, a gente tinha diversos tipos de problemas ou de acidentes de trabalho. Anteriormente, a gente tinha problemas muito aonde? Nas minas. Nossa, e onde que a gente tem hoje? Construção civil. Não deixou de acontecer acidente. A gente só mudou a ordem do acidente, o local onde esses acidentes acontecem. Tá? É, e aí, querendo ou não, esses processos, né, essa, esses... Como que eu vou dizer? É, esses acidentes, eles acabam se transformando de acordo também com a evolução do trabalho, com a evolução das pessoas. Enfim, hoje talvez nós temos muito menos acidentes. É, de se machucar e tudo mais, mas a gente tem muitos acidentes psíquicos. Então, a gente deixa de ter um, mas a gente acaba tendo outro. Tá? Sim. Hã? É, calma aí. E aí, até aqui fala, eu não vou ler o primeiro, porque eu já falei anteriormente, mas, é, por exemplo, na construção civil, por mais que a gente tire ali do foco da mina e manda para a construção civil, o que que acontece? Normalmente, os acidentes da construção civil são repetitivos. É os mesmos acidentes que acontecem sempre. Tem como a gente prever? Tem. Mas às vezes a gente não consegue eliminar aquele problema. É, na nossa área de alimentos, lá na indústria de alimentos, a gente tem um negócio que chama APPCC. Vocês não creem que não tem, que é a parte de controle de qualidade. Ah, sim, sim. É, esse APPCC, ele vai me mostrar onde são os perigos e o que, que eu posso fazer para reduzir, pelo menos. Que é o que a gente já faz, de uma forma diferente da segurança do trabalho, mas muitas vezes a gente não consegue eliminar totalmente esse risco. Tá? É, e aí, né, de forma, não tem como não afirmar isso, os acidentes de trabalho vai gerar problemas
social, tanto socioafetivo, socioeconômico, mas ele vai trazer problemas, tá? E aí, por mais que é algo muito amplo, né, a gente tem que entender que isso é complexo e a gente pode resolver. Né? Igual eu comentei, sempre tem muito acidente depois do horário de trabalho. O que a gente pode fazer? Será que essa pessoa é uma empresa de tinta, então ele sai meio desnorteado? É uma opção. Então, o que eu vou fazer para isso diminuir? Todo mundo tem que tomar banho na hora que sai. Porque às vezes é baixa adrenalina, baixa tudo, né? Eu não bebo, mas, por exemplo, quem bebe, quando você toma um banho depois de encher a cara de cachaça, dá uma agilizada, dá uma melhorada, né? E aí, gente, aqui a gente tem alguns... vocês não vão conseguir ver mesmo. Mas tá no... vai estar no slide, daí vocês procuram, tá? Aqui a gente tem os aspectos sociais gerais que a gente tem. Então, eu tenho os impactos macrosociais e eu tenho os impactos microsociais. O que, que isso pode gerar? Então, eu tenho um acidente de trabalho. O que, que normalmente vai me trazer? Eu tenho gravidades, né? Então, isso vai gerar problemas maiores ou menores. Mas eu tenho, vamos lá, eu tenho a esfera institucional, a esfera formal, dentro da instituição de forma formal. Então, seguro acidente de trabalho, todos têm direito, INSS e os custos com hospitais, tá? Então, isso são formais. Os informais, vai estar ali custos com os hospitais também, isso ainda na esfera institucional, tá? E eu tenho subenumeração. Agora eu não lembro o que é isso. Bom. Ai, gente. O que tá lerdo assim? Aqui tá lá do outro lado. Calma aí. Subenumeradas. Gente, eu vou confirmar o que é subenumeradas e passo para vocês, porque eu não lembro mesmo. Deu um branco. Aí eu tenho a esfera sociocultural, que daí é a família, que a gente comentou, é os colegas de trabalho, os amigos, os vizinhos e outros grupos de contato. Porque assim, eu trabalho lá na empresa X, certo? Eu sofri um acidente lá. O que as pessoas vão falar dessa empresa, vão falar de mim? O que, que isso vai gerar nelas? Porque às vezes eu trabalho... Como eu falo de alimentos, porque é minha área mais específica. Então, eu trabalho numa indústria X, tá? E aí eu falo, sofri um acidente, caí lá dentro do silos, amputei um pé e tal. Aí as pessoas já ficam pensando, será que tem um pedaço de pé nela na farinha que veio para minha casa? Isso daí é um aspecto sociocultural. Às vezes as pessoas vão deixar de comer por causa disso. Mas isso tem sempre, gente. Lá tem sempre. Sempre. Mas até quando ela sai, ela precisa sair dentro dos padrões. É feito diariamente, toda hora ali, as análises. Na hora que sai, não tem problema. Mas é antes, né? Vem do rio, gente. Então tem peixe, tem tudo. Aí a gente tem a esfera de indivíduo, que pode ser, né, tanto do indivíduo para o social, como do social para o indivíduo. Que daí a gente tem os distúrbios psicológicos, perda de autoridade, dependência física, dependência financeira, pessoas que acabam indo usar drogas, estresse, isolamento, raiva, estigmatização. Então, isso tudo são problemas socioculturais, sociais, que vão gerar em indivíduo, para vocês verem como que é amplo, né? A gente poderia falar muita coisa sobre os aspectos sociais, mas se eu for começar a falar, a gente só vai ficar nisso. Então, tipo assim, hoje eu dei a introdução do acidente de trabalho e vamos falar dos aspectos sociais. Já semana que vem eu já vou para outra parte, né? Porque senão a gente não termina. Aí eu tenho esferas do trabalho, não é da instituição, é do trabalho, tá? Que é como que vai ficar a minha relação com o patrão? Às vezes o erro foi meu, mas às vezes foi descuido da empresa. Isso, o que, que isso vai gerar para mim? Isso é muito interessante a gente pensar, tá? Custos para a empresa, então quanto que isso vai custar para a empresa, tá? E o número de dias perdidos, que foi o que eu comentei. Se for a mais de 15 dias, o de atestado, vem uma pessoa para substituir ou o INSS paga aquele funcionário. Se for menos de 10 dias, eu pago.
Isso gera custo, tá? E aí, esfera, setor e saúde, tá? Então, a gente tem os custos de serviço, atendimento, hospitalização e reabilitação. Então, assim, é muitos aspectos sociais que são envolvidos quando eu falo de um acidente de trabalho. Né? Então, até mesmo o econômico, os custos são aspectos sociais, porque isso vai interferir de uma forma positiva ou negativa na vida da empresa ou do empregador. Eu acho que acabou.